seguro-desemprego com o CNPJ. Fala galera, beleza? Leonardo Paiva de volta com mais um vídeo. Nesse vídeo eu explico se uma pessoa que tem CNPJ pode receber seguro-desemprego. Antes disso, te convido a se inscrever no canal, para que eu faça tutoriais diversos sempre para facilitar você. Então galera, já tem outros vídeos relacionados. Caso tenha dúvidas, vou deixar agora no card. Nesse vídeo eu explico se é possível ou não uma pessoa com CNPJ receber seguro-desemprego. Primeiro eu vou explicar quem tem direito ao seguro-desemprego. Para você ter direito ao seguro-desemprego, é necessário atender a alguns requisitos estabelecidos pela legislação brasileira. Então você, trabalhador, pode solicitar o benefício se você foi demitido sem justa causa, trabalhou com carteira assinada por pelo menos 12 meses nos últimos 18 meses, se você não possui outra fonte de renda ou outro benefício do governo e cumpriu as exigências de carência, o tempo de trabalho estabelecido por lei. Você que tem CNPJ, pessoas jurídicas, como empresas, não são elegíveis para receber o seguro-desemprego. Apenas trabalhadores com vínculo empregatício formal podem solicitar o benefício. Se você é um empregador e deseja saber mais sobre o seguro-desemprego, é recomendável consultar o Ministério do Trabalho ou a Secretaria da Fazenda do seu estado. Resumindo, galera, quem tem CNPJ não consegue receber o seguro-desemprego. Então, um vídeo rápido explicando essa dúvida muito comum que as pessoas têm. Ainda ficou com dúvida? Coloque aí embaixo nos comentários. Se inscreva no canal para mais dicas e tutoriais. Eu vou ficando por aqui. Um grande abraço. Fiquem com Deus. Valeu!